Boa tarde, rapaziada. Cá estou eu de volta para mais um vídeo sobre bushcraft e técnicas de sobrevivência. Quem já acompanha os meus vídeos há algum tempo já sabe precisamente isto. Mais um vídeo sobre estes dois temas. E é para vocês, ok? Tal como eu costumo dizer, nunca é demais relembrar, é para vocês que vale a pena. Ora bem, o que é que eu vos vou mostrar? O que é que eu vos vou mostrar hoje neste vídeo? Neste vídeo vou-vos mostrar mais uma técnica com facas, ok? Mais uma técnica que podemos executar com a nossa ferramenta principal. Ora bem, então que técnica é esta? Esta técnica é como cortar um ramo verde com a faca, ok? E eu quando falo num ramo verde, estou a falar num ramo verde, por exemplo, de um arbusto ou uma pernada de uma árvore, e é um ramo que ainda está verde e é fino, ok? Portanto, vai ser um ramo, pá, com uma grossura, pá, aí, assim, de um dedo, do indicador, ou no máximo da grossura de um polegar, ok? Pá, quanto muito, um bocadinho mais, mas não muito longe disto. Portanto, um dedo, no máximo um polegar. Mais ou menos, mais coisa, menos coisa. Portanto, é um ramo que, como eu disse, está verde, não é muito grosso, e dá-nos jeito, é uma técnica que nos dá jeito, portanto, para, por exemplo, arranjarmos um ramo que sirva para, por exemplo, nos ajudar na construção da estrutura de um abrigo. Por exemplo, podemos cortar um desses ramos para fazer uma flecha, okay? Para fazer lanças, para fazer pegas ou suportes para pendurar potes ao fogo, para cozinhar, para fazer, por exemplo, armadilhas. Normalmente são ramos mais ou menos dessa grossura, mais ou menos de um polegar, de dedo, que se utiliza para fazer armadilhas. Pá, dá de jeito saber esta técnica para muitas coisas, muitas tarefas que nos vão auxiliar numa situação de sobrevivência, ou então, se por isso simplesmente estamos a acampar e a desfrutar da natureza, no fundo a praticar bushcraft, ok? Portanto, espero que gostem deste vídeo, por isso, pá, mantenham-se por aí e acompanhem-me, ok? Ora bem, rapaziada, tenho aqui este arbusto com várias pernadas e vários ramos, e faz de conta que eu quero cortar este ramo aqui que vocês estão a ver. Então, okay, como é que eu vou fazer? Qual é a melhor técnica? Ora, portanto, está aqui o ramo. E o ramo, como está verde, e tal como eu disse no início do vídeo, isto é uma técnica para cortar ramos ou pernadas que ainda estão verdes. Porque se estiverem secas, a gente dobra e facilmente elas estalam e partem. Mas quando estão verdes, são bastante flexíveis e, como podem ver, não partem assim com tanta facilidade. Okay? Portanto, são assim bastante flexíveis e torna-se difícil parti-las. E mesmo quando elas às vezes partem e depois ficam com várias fibras agarradas, pá. E se não tivermos uma faca ou se não soubermos a melhor técnica, vamos estar a desperdiçar energia desnecessariamente. E então qual é a técnica? Vou retirar a faca e então vou aproveitar o facto de o ramo estar verde e vou vergá-lo, okay? Vou dobrá-lo bem, vou vergá-lo e vou vergá-lo de forma a que ele faça mais tensão na zona onde eu quero cortar, ou seja, onde vou vergá-lo ou vou dobrá-lo para que ele faça a maior curvatura na zona onde eu quero cortar. Portanto, faz de conta, por exemplo, eu quero cortar aqui e então, por exemplo, vou dobrar assim e agora vou aproximar assim esta mão, ok? Portanto, vou aproximar esta mão que está a segurar no tronco e fazer assim, ok? Dobrá-lo para que ele fique com a curva mais acentuada na zona onde eu quero cortar. Ora, o que é que isto faz? Isto faz, ao vergá-lo assim, desta forma, faz com que o ramo fique sob tensão, ok? Portanto, o ramo, nesta zona aqui, está completamente sob tensão. E este é o aspecto fundamental desta técnica. Porquê? Porque desta forma o que vai acontecer é que assim que eu der um golpe na parte de cima do tronco, ele, como está sob tensão, vai-se imediatamente, as fibras vão-se imediatamente soltar, e vocês vão ver isso. Portanto, vergar bem o tronco e agora como é que eu vou fazer? Vou cortá-lo aonde? Vou cortá-lo em cima, em baixo, ao lado, ao outro lado, aonde? Qual é a zona onde eu vou cortar? Obviamente em cima, ok? Portanto, na zona exterior da curvatura. O tronco está assim vergado, a zona exterior da curvatura é esta, portanto é na zona exterior da curvatura, neste caso é na parte de cima, é em cima, que eu vou dar o primeiro golpe. Porquê? Porque é a zona onde as fibras estão sob a maior tensão. Portanto, estas aqui de baixo, estas fibras aqui de baixo que estão na parte interior da curvatura, estão sobre alguma tensão, mas não estão sobre muita tensão.
estas aqui de cima, da parte exterior da curvatura, estão sobre uma grande tensão. E é estas que eu quero cortar primeiro, portanto é aqui que eu vou dar o primeiro golpe. Como é que eu vou posicionar a faca? Muito simples. Portanto, não vai ser com a lâmina na perpendicular ao tronco, mas sim a fazer uma diagonal, ok? Desta forma, com uma inclinação. E aqui vai. Portanto, é muito simples. Tronco sobre a tensão, no sítio onde queremos cortar. Lâmina está assim na diagonal e agora é só exercer força para a frente e vocês vão ver o que é que acontece. Viram? Imediatamente estalou. E agora, esta zona aqui, vou ver se vocês estão a ver. Então, esta zona aqui ainda está agarrada, vou dobrá-la e assim. E já está. Portanto, agora tenho aqui este ramo que cortei e posso fazer com ele o que quiser. Outra coisa que eu posso fazer é usar também a mesma técnica que eu vos acabei de mostrar para torná-lo mais curto, mais pequeno. Okay? Portanto, faz de conta que eu não quero este tronco todo. Quero cortá-lo mais ou menos por aqui. Posso fazer assim. Tentar vergá-lo na zona onde eu quero e já está. E desta forma tenho o pedaço que quero e agora posso fazer o que me apetecer. Posso utilizá-lo para fazer, por exemplo, neste caso uma lança não, porque é demasiado curto, mas posso utilizá-lo, por exemplo, para fazer uma flecha, para fazer, por exemplo, um suporte para pendurar qualquer coisa ao fogo. Posso, por exemplo, fazer uns entalhes para criar uma armadilha, muito facilmente. Ok? Desta forma. Neste momento tenho um tronco que posso fazer o que me apetecer com ele. Simples. Portanto, aqui está uma pequena árvore. E simplesmente vergo na zona que quero, faca na diagonal e já está. Ok? Esta até se soltou logo à primeira e tudo. Vou exercer uma boa tensão. Portanto, quero cortar, por exemplo, nesta zona, vou exercer uma boa tensão no ramo e agora colocar a lâmina da faca assim, portanto, na diagonal, portanto, não é perpendicular, é na diagonal e as fibras, tal como eu disse, estas fibras de cima, ao estarem sobre a tensão, vão imediatamente rasgar e o ramo vai cortar-se, ok? Portanto, na diagonal e aqui vai. Viram? Pá, foi quase automático. E agora, simplesmente, posso assim, fazer assim e já está, ok? E agora é a parar o ramo, como quer, tirar o excesso e posso fazer o utensílio que me apetecer, ou os utensílios que me apetecer com este ramo. Portanto, rapaziada, já aprenderam mais uma técnica com facas. Espero que tenham gostado sinceramente deste vídeo. Tal como eu comecei por dizer no início, é por vocês vale a pena, sempre. Okay? Se não fosse por vocês, apenas vinha aqui praticar e não trazia a máquina atrás para filmar. Portanto, obrigado pelo vosso apoio. Obrigado por todo o vosso incentivo. Obrigado não só ao pessoal de Portugal, mas também ao pessoal do Brasil, pessoal do Texas, tenho um senhor que é do Texas, pá, pessoal da Galiza, pessoal da Irlanda, pessoal dos Estados Unidos, que me têm acompanhado e que me têm apoiado e incentivado para continuar a fazer o que estou a fazer. Espero, mais uma vez, que tenham gostado deste vídeo. Como viram, é uma técnica que pode dar muito jeito no mato. Por isso, muito obrigado e até à próxima, ok? Sou o Pedro, praticando bushcraft e técnicas de sobrevivência. Vemos no próximo.